照还要排队。Few people.
few people. Something going on, but you don't know. Right?
bianco. Oh, then you can't cross.
Fica dois.
Entendi. Acho que é nessa que a gente tira a linhora. Deve ser que nunca não sai. Que trela, tá tudo assim? Muito lá. Tá vindo lá? Se fizer na porta, o cavalo vai usar assim. Ah, tá. É só comunicação. Morder e bater na pessoa.
Agora tudo ficou pra matar.